Galera, ó, os meninos brincando com o cachorro, traquinando, o Gabriel, o Brian, aí na presepada aí, ó. Ai, Brian! Ei, cuidado! Lou! Ô, Lou! Lou! Ô, Lou! Lembrava de você pra mim sorrindo. Nessas horas eu queria estar com você deitada na cama, fazendo amor, assistindo TV. Que besteira minha, achar que nosso Cuidado, Brian. amor já tinha virado rotina. Mal sabia eu que já estava apaixonada, que se você eu fico com uma cabeça virada e ver você com outra aqui, sabendo que já me esqueceu, mas eu não te esqueci. Sei que o destino surpreende muita gente, mas já tô indo embora, não vou chorar na sua frente. Você pra mim foi tudo, não vai ser fácil encontrar um bom substituto. Aí são os fãs de Gabriel que vai deixar o like. E mais o que, Gabriel? E meta o dedo. Meta o dedo do Gabriel.